Yeah.
Sim, mas tipo, faz isso. E essa tatu, outra coisa. Ele cadê a mentira alguma, né? Mentira, mentira alguma, você viu o valor que a gente pegou? Não tô usando isso, não. Essa parte,
Абиссинии. Let's go!
같이 있는 거 같았어? 지리가 알잖아. 동서가 그냥 Yeah.
Кто-то из-за меня сейчас называется?